Saiu um jogo de animes recentemente aqui no Roblox que tá sendo muito jogado. Atualmente tem mais de 45 mil pessoas jogando. Então eu resolvi jogar esse jogo pra ver se ele realmente é bom. Então bora lá que o vídeo tá muito massa. Bom, já tô aqui dentro do jogo e agora eu vou mostrar um pouquinho aqui pra vocês. Tem esse shop aqui que é onde você compra as coisinhas de Robux. Ó, são tudo coisinhas de Robux, então se você for rico do Robux, você vem aqui e gasta seus Robux no shopping. Mas como eu sou pobre, eu não consigo gastar nada. Tem aqui o Codes, galera, que é onde você coloca os seus códigos. Eu já vou colocar aqui alguns códigos pra conseguir roletar. Olha a animaçãozinha, que da hora, galera. Eu vou colocar 3 códigos ao total. Agora que eu já peguei 3 códigos, eu vim aqui e vou roletar personagem. Caraca, na loja tem o Itachi, o Madara, o Tanjiro. Olha, também tem a Uraraka. Caraca, que da hora. Esse jogo tá muito lindo. Tá, tipo, muito lindo mesmo. Bom, vamos roletar personagens. Vamos ver. Oh, eu ganhei o Tanjiro. Que da hora, velho. Vamos roletar mais uma vez. Tá muito bonito esse personagem. Mas será que o jogo vai tomar copyright pelo fato de estar tão bonito? Uraraka, tá bom. Ela é só rara. Vamos, Itachi, por favor. Itachi, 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 Itachi. Ah, tá bom, tá bom. É um raro também. Ele é um dos piores do raro, mas tá ótimo. Pô, é isso. Eu não consigo comprar, né? Putz, eu não tenho gemas. Aqui tem as missões, então já posso pegar aqui uma missão. Tenho gema. Será que agora eu consigo girar mais um? Olha lá, olha lá, olha lá, girando. Outro Uraraka. Girar outro. Ah, tá vindo as mesmas carinha. Agora esses são os personagens que eu tenho. Bom, vou montar minha melhor equipe, né? Montei minha equipe e agora eu vou fazer minha primeira missão. Caraca, olha o Tanjiro correndo com a espada, que lindo. Nossa, mas esse jogo tá muito lindo, galera. Tá muito lindo mesmo. Tá, vou levar lá onde vocês fazem a missão. Aqui é bem legal, como vocês podem estar vendo, tá bem bonitinho, ó. Que nem aqui tem pra fazer raid. Aqui é o play, que é onde se joga. Então o jogo é bem explicativo, você não se perde. Que nem eu iria me perder, tá ligado? Mas aqui vocês não vão se perder. Tá, eu já pedi ajuda aqui pra rapaziada, não sei se alguém vai querer me ajudar. Mas vamos, planeta Namekian. Eu acho que ninguém vai querer me ajudar, porque, infelizmente, eu sou um merda. Mas não tem problema não, vamos então aqui no planeta Namekian e vamos jogar minha primeira partida. Oh, o maninho entrou! Nice! Olha, até tipo as imagens, tá muito bonito. Esse jogo tá muito bem feito, já é um dos jogos mais bonitos que eu já joguei de Roblox. E olha que eu não tô exagerando. Beleza. Ah, é um jogo de Torre Defender. Ah, eu nunca fui muito bom nesses jogos, mas eu vou aprender a jogar agora. Tá, eu vou colocar o Tanjiro aqui. O outro Tanjiro dá pra eu colocar aqui também. Vou colocar um pouco mais atrás. Ih, eu não tenho money. Então vai, tem só um Tanjiro. Tanjiro, você aí vai curar as coisinhas. Nossa, eles estão vindo daqui de trás. Que merda eu fiz? Eles estão vindo aqui na nave do Freeza. Nossa, agora eu me lasquei, velho. Caraca, me ajuda, maninho. Nossa, eu me lasquei, cara. Agora eu fui muito noob, tipo, muito noob mesmo. Aí, ah, ele colocou aqui um bichinho de Jojo. Será que eu consigo colocar um lá na frente? Não. Não sei. Aê, coloquei meu personagem. Nossa, lá ele tá batendo em geral. Bate. Nice. Vou colocar um Tanjiro aqui. Vamos, Tanjiro, bate em geral. Boa. Vai, Tanjiro. Isso, respiração da água neles, Tanjiro. Oh, sujou a Buma. Será que a Buma vai me ajudar? Nossa, eu acho que eu tô posicionando eles muito mal, velho. Eu devo estar posicionando eles muito mal. Tá, vou dar upgrade nos meus personagens. Nossa, o Broly acabando com geral, que da hora. Wave 5, será que eu vou conseguir essa wave? Nossa, o Broly, dando em graça. O Broly tá detonando com tudo. Olha, esses jogos assim é muito legal, eu acho que eu vou fazer mais pro canal. Eu tô gostando de jogos assim. Na verdade, é a primeira vez que eu tô jogando um jogo assim, mas eu gostei. Nossa, olha o tanto. Jesus. Vem Tanjiro aqui, upgrade no Tanjiro. É, o Tanjiro é melhor, galera. Tanjiro é bem melhor. Vou começar a colocar só Tanjiro agora. Dá pra ver pelo dano. Ele dá 29 de dano. Meu Tanjiro dá mais de 30 de dano. Agora é a última, galera. Será que essa daqui vai ser mais difícil? Vai vir algum boss ou alguma coisa? Porque é a última. Nossa, veio. Olha os Arbol. Veio os Arbol. Galera, derrotamos os Arbol. Caraca, que da hora. Ganhei uma skin zumbi. Nem sempre aqui isso serve. Nossa, o maninho me ajudou muito aqui, velho.
Que maluquinho, gente boa, cara. Se você ver esse vídeo um dia, muito obrigado por ter me ajudado na minha primeira partida do jogo. Ganhei uma sem zumbi, eu não sei pra que serve, mas eu vou deixar aqui. Eu vou roletar mais, galera. Vamos ver se consigo 10. Não. Vou ficar roletando. Se vir uma coisa importante aqui, interessante, eu mostro. Veio o Geno! Caraca, que da hora. E acabou minhas gemas. Bom, mas eu já tenho um personagem bem melhor. Aí, por enquanto eu vou ficar com a equipe assim, ó. Desse jeitinho aqui, um personagem de cada. Bom, eu achei esse jogo legal, ele é bem explicativo, tem várias salas, acho que isso daqui é uma sala de evoluir. Eu ainda tô conhecendo esse jogo, pra mandar bem a real, foi a primeira vez que eu joguei. Olha aqui, placares de líder, ô louco, bem da hora, galera, nossa, mano. Mano, se vocês gostarem assim de... E se vocês gostarem de verdade mesmo desse jogo, eu vou realmente jogar. Meu Deus, tem o Zoro. Ah, não, eu tenho que pegar o Zoro, tem Zoro, tem o Sop... Tem o Curirinho, eu preciso pegar o Zoro. Não, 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 não. Agora eu vou ter que ir atrás do Zoro, por favor. Eu tenho que ir atrás do Zoro. Eu vendi alguns personagens, vamos ver se eu consigo. Eu quero o Zoro, eu quero o Zoro. Não tenho gemas, meu Deus. Eu vou ter que ir atrás dessas gemas agora. Esse challenge aqui, que eu não faço ideia do que seja, mas um dia eu vou aprender a jogar. Mas se liga, deve ser algumas coisinhas pra ganhar prêmio. Nossa, que da hora, velho. Pô, massa. Tem um inscrito aqui, velho. Beleza, galera, tá eu e o inscrito aqui fazendo aqui a missão de novo de Namek, porque eu não avisei pra ele que eu já tinha feito e ele me chamou pra vir fazer essa. Mas tá safe, ele tem o Zenitsu e eu tenho o Tanjiro. Caraca, só faltou o Inosuke pra ter aqui o trio Cabeça de Ferro. Galera, agora que eu tô aprendendo a jogar, tá bem mais fácil, que nem, já joguei os Genos aqui. Tem aqui o... não lembro o nome dele, mas eu acho que é Jonathan Jotaro. Dois Tanjiros e a Uraraka aqui em cima, tá bem mais fácil de fazer. Tipo, em 2 minutos a gente já tá terminando aqui a Wave 8. Bom, rapaziada, surgiu o Zarbon. Mas até agora tá bem fácil. Eu acho que ele vai dar um trabalhinho, se pá. Agora não tem aquele Broly pra solar? Não, é, não vai dar um trabalhinho não, galera. Ele tá sendo solado do mesmo jeito. É, foi solado do mesmo jeito, galera. Caraca, que dó. Aí, rapaziada, os personagens não mudaram. Mano, eu quero muito pegar... É o Levi, tem o Levi. Eu quero pegar o Zoro e o Levi. É isso aí. Zoro, Zoro, Zoro. Oh, Zoro! O Sola! Vai estar na minha equipe porque o Zoro sola demais! Foi mal, rapaziada, mas o Zoro tem que ficar na minha equipe porque o Zoro sola. Mas bom, galera, esse jogo aqui é um jogo bem bonito, é um jogo muito legal, como eu tava falando. E se vocês realmente gostarem desse jogo, eu vou jogar mais e mais vezes, porque, rapaziada, tá muito insano, velho. É um jogo bonito, só vai ser meio triste se tomar copyright, mas eu espero que ele não leve um copyright, velho. Porque, mano, tá insano de bom esse jogo, tá muito insano, mas... praticamente isso. Se vocês quiserem mais vídeos desse jogo, eu tento me tornar um pro player pra fazer os melhores conteúdos possíveis aqui pra vocês. É isso.